Bora. Tomar café, rapaziada. Pra começar a pegar umas partidinhas. Dá pra pegar um agente, só que eu não sei que agente eu pego. Eu já sei quem eu vou jogar. Aliás, eu vou recrutar.
comi, hein? Você é louco, cajueira. Acho que eu vou comprar. Aí não. Não sei quem que eu compro, caramba. Eu tô em dúvidas, pô. Tô em dúvida. Partida encontrada. Vou de raise. Boa, boa, rapaziada. Boa, boa. Opa. Bom? Bom. Então tá bom. Pega 6, 6. 6zinho. Poxa. Cagou pra tu ele. Uhum. Dois duelistas. Agora ficou bom. Agora tá bonito. Chegou o Chico. Rolando forró do Zé Pequeno. Thank you.
hoje eu acordei com o pé esquerdo. Três A, três A. Oh, perdão, B, é B, perdão, perdão. Foi mal. Spike é deles ou nosso? Aqui. Spike é deles. Ah não, tá ali. É nosso, é nosso. É isso mesmo. Boa, boa. Porra! B tirou, tropa. Último jogador vivo. Ah, porra. Portal fechado. Spike plantada. Dos caras. A vida dos caras tá normal, tá? Você quer o sapato da Kiki? Tchale, qual é? Nem sapato você usa? Acho que é a minha que tá ruim, mano. Nada no ar. Filha da puta, mano.
Vai meio alguém? Nossa, não morreu nunca. Meu Deus, cara, que isso? Último jogador vivo. Os caras tá invadindo geral, porra. Na... No B, cê é louco. Spike plantada. Vai, filho, precisa ter medo não, pô. Já tá perdido praticamente. E o não você já tem. Fazer o homem duelista. Não, mano, faz mocar, homem. Moca aqui, mano. Você tem certeza que eles vão ali? Você não escutou nada? Eles mocam, os caras só vêm aqui, mano. Papo reto. Aí, mano, cu. Ah, mortinho já. Último jogador vivo. Nossa. Aí, porra. Esquerda, é isso. Em cima, em cima. Ela vai jogar no clique. Ela tá na garagem. Ela não tá aí. Ela vai jogar no clique. Relaxa, filho. Relaxa, pelo amor de Deus. Vai pra cima. Vai pra cima. Que não vai explodir a bomba. Boa. Aí. Mas só falta não dar tempo. Dá tempo, sim. Tô brincando. Pô, veio todo mundo aqui e deixou meio vazio. Pelo menos os Gecko fecha meio ali no... O portão, fecha o portão. Vai ser a... Uhum.
Morreu todo mundo. Os equipamentos estão funcionando? Checa de novo. Agora vem todo mundo lá, é legal. Meu Deus, cara. Meu território, minhas regras. Tem B. Filha da puta, mano. Ah, me ajuda, porra. Não tem ninguém no B, mano. Meu Deus, cara. Nossa, tava indo tão bem. Spike plantada. Cê é louco. Papo reto, é isso que eu tô vendo. Correta, posto. Sem cá. Quem é o próximo? Granada! Sem cá. B, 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 B. Deus, cara, não tá perdendo muito. Ô, porra. Eles vão estar fracos. Colocando vigia. Instalando granada expansiva. Olha, mesmo. Instalando granada expansiva. Dois meio. Granada! Inimigo no meio. Entrou meio. Entrou meio. Sem carro. Tá, que pariu, viu, meu? A Fade tá morrendo, hein? A Fade tá morrendo, hein? Último jogador vivo. Meu Deus, cara. Esse cara tá demais. Pô, porra, eu sou ruim, mas também, porra. Coisas que... Olha lá, quando é pra ir todo mundo num lugar, vai todo... Puta! E ouro, não, é dois em cada bomba e um meio. É sério, mano?
Por que não pode vir todo mundo aqui? Tá de marola esse cara. Quem é o próximo? Não avança, rapaziada. Eles que planta, porra. Deixa eles virem, deixa eles virem no bombo, porra. Por isso vocês estão morrendo, porra. Tá fazendo ao contrário. Spike plantada. E ajudei vocês. Não avança, rapaziada, por favor, cara. É os caras que tem que entrar no bombe, pô, pra vir armar. Aí, ó, matamos o cara aqui, ó. Spike tá aqui, ó. Vem fazer contenção. Granada! Spike no ar. Boa, cara. Spike é minha. Só fazer a contenção da Spike. Por favor, não fala mais com atenção. Ó, o filho da puta aí, ó. Tá aí, ó. Bem perto aí, ó. Boa. Tá de sniper, maldito. Última rodada deste tempo. Sem miséria com os três, viu? No B, não. Aqui tá suave. Virou. Inimigo lado atacante. Tô dando B. Caralho, joguei errado de novo essa porra. Spike no chão, B. Vem aqui, pra cá. Se ele é capaz de ele girar de novo, hein? Puxou o Jinho ali, ó. Passei. Você não matará meus aliados. Restam 30 segundos. Resta um inimigo. Dei 80 nele, tá virando pra... Tá com o Gekko. Caralho, ia pegar a skin no chão, mano. Tá suave, não vai dar tempo de ele plantar mais, não.
Só segurar, moleque. Só segurar. Foge, sai daí. Pra ele não te matar, é. Aí já era, porra. É nosso. Agora que quiser ir, vai, pô. Troca de lados. É nóis, porra. Vocês querem aonde? Fala tu. Bora, B. Vocês plantam aqui, daí, ó. Beleza? É o Geico que tá com coisa. O Geico vai mandar o bichinho dele pra plantar. Pega eles desprevenidos. Granada! Vem cá agora. Do outro lado, lá. Encosta. Tá, porra, tinha costa mesmo. Gente pra caralho. Ô, Geico, que arma era aquela que você pegou? Olha as costas, hein, rapaziada. Cuidado, hein. Feire tá aí. Ó, a costa, aqui, ó. Tem uns três aí, costa. Caralho, homem. Parou bem em cima do cara. Segura, porra. Segura que é nossa. É nossa, moleque. É nossa, moleque. Corre daí, corre daí. Já é, porra. Boa. Porra, moleque Sai Spike aí, tá com a pessoa errada, hein? Ainda tá. É. Foda essa parede aí, Plata. Mano, fica porque esse cara só pega costa, velho. Esse cara é doente, mano. O cara deu a volta pra pegar nós costa, cara gay, mano. Vai, tá defusando. O cara tá explodando, mano. O cara tá.
desplantando ali. Defusando, desplantando não existe. É, desplantando, é a mesma coisa. Desplantando, desfusando. Meu afita, porra. É. Eu esqueço de falar de difusão. Desarmando, sei lá. Bora, a gente foi até agora. É capaz de nós chegar lá, tá vazio. Ou só uma pessoa lá na campana, você vai ver. Não duvido. Segura só um pouco, vou fazer um take back aqui, bora. Isso é. É bom. Mas não vamos a milhão também não no ar não, tá? Vai saber. Tem meio. Caralho, morreu. Spike no chão. Ah. Sai, porra. Correr pra postos. Pega eles. Tá dando granada com ele. Cara, isso é o mesmo. Nossa. Desgraça, ela tava vindo pelo outro lado. Ah, mano. É, filho, não deu bom não, hein. Acho melhor nós continuar lá mesmo. Tu gastou duas granadas. Bora. Só tem A e B, se tu não vê. B, daí a gente vira pro A, que daí eu vou usar o TP. Pô, acho melhor continuar mano B, hein? Não é melhor nós ver tá moda não, tava dando certo do jeito que nós tava. Os caras vão virar. Bora tentar. Ó, oh, bom lugar pra se conectar. Vamos virar. Mano, é só matar ela, velho. É possível que você não... Calma aí, porra. Não vai a milhão não, sem a arma na mão, que aí tu bate de frente com o cara, fodeu, viu? Volta pro B. Nossa, vai tomar no cu, pinei pra caralho. Eu tomei até um susto, desgraçado, apareceu do nada. Corre, moleque. Tá porra. Caralho. Cê é louco. Caralho, que maluquice. Recarregando. Vamos que dá. Quem é o próximo? Volta na costa, cuidado.
Lá embaixo, lá, ó, lá, ó. Matei sem querer, tá? Ó, o outro ali de Odin. Boa. Boa. Isso é meu gostoso, é isso. Falou tudo, bom conselho. Vou voltar pra ir aí na B. Pra plantar onde vocês querem. Porra, foda que a B é muito aberta, tá ligado? Tem muitos lugares pros caras virem, muito mais do que aqui, pô. Ou a B não, a A, quer dizer. O bagulho é na B mesmo, nós continuamos plantando na B, tá ligado? Liga as costas. Spike rolando. Valeu, amigão. Resta um inimigo. Vai, mano, mata ele, mata ela, mata ela, mata ele. Boa, mas... Eu cheguei e me mataram. Legal. Tipo, tinha dois ali pra ela matar. Ela vai, eu chego e me mata. Uau, que muito divertido. Bom. Muito bom. Ô, oh, glória a Deus, hoje fiz uma conquista nova, troquei meu mouse por um da Logitech G305. Oh, yeah. Amei. Meu outro era da Multilaser, cara, o sensor era muito ruim. Oxe, esse que eu tô usando aqui é de 5 real, comprei na Shopee. Meu mouse, meu teclado. Sério? Oxe, tô falando sério, pô, tô mentindo não. Na moral, você morreu. 78 no Yoro. Tá vindo costa, vindo dois costas. Caralho, já tava em cima, já quando você avisou. Meu Deus. Boa, KJ. Boa, viado. Você virou em dois. Caralho, essa mulher ali em cima matou três, tá? Me matou e matou mais dois, desgraçado. É, o Spike tá ali, você tem que rushar. Que isso? É minha, velho. Segurar spray, velho. É ruim demais. Você segura só spray quando você estiver perto. É isso que eu ia falar agora. Droga skin. Pede aí. Ah, tô sem dinheiro. Vou esperar. Ixi, eu também tô sem dinheiro, velho. Tem que jogar de Spectre, velho. Aí, ó, o Yuge que tá cheio da grana aí. Ah, valeu. Compra pra mim aí. Não, beleza. Tá, porra, eu acho que eu matei o cara com a bomba batendo na testa dele. Não foi nem que ele explodiu. Ai, cara. Pô, vem plantar. Não é plantar. É prática. Vem plantar, vai planta, porra. Boa. Vai que é nosso. Opa, tá meio, já descobri a localização. Pega ele. A gente tá no ar.
Tem aqui, ó. Caralho, vai tomar no cu, a ult não foi, mano. Mó demora da porra pra soltar essa porra. Porra, tá foda esse bagulho. Tá no mercado, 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 mercado. Corre, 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 corre. Que o Joy foi de Vasco. Filha da puta. Você não trabalha, vai tomar sua cu. Se quiser skin agora não, hein? Acabou, Reg! Fire Redigo! Porra, é isso, cara? Sua tia de calcinha. Que negócio de mulher? Seu pai de calcinha. Ixi, olha lá. Falei que ele não gosta de mulher? É o que ele já imaginou. Olá, eu sou o jornalista, seu pai de calcinha. É desgraça, não é pra bater aqui não, pô. Vira, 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 vira. Roda, roda, olha, não, olha, vira. Tô virando, tô virando. Isso. Meu Deus, cara. Meu Deus. Como esse filho da puta não morreu? E eu não tirei um de vida dele, você acredita? Eu não tirei nada, oh, nada. Não. Uta aí, Uta. Só pra... só por meme. Uta! Não, o cara tava... Meu Deus. Ele tava aí na sua esquerda, cara. Ele tava na tua esquerda. Aí vem aí, na esquerda, esquerda aí. Aí. Boa. Oxi, cara. Taca tá o E, daí você entra. Tá com E, tá com E, tá com E. Não, calma aí, pô, calma aí. Você se ferrou. Eu confio em tu, moleque. Porra! Quase, quase, hein? Cara, filha da puta, gastou o último cara, mano. Gastou. Jogou muito. Muito bom, muito bom. Parabéns pra você. Não. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo sempre eu te vejo. Ah. É o meu melhor prazer vê-lo brilhar. Pense, puta, hein? Uma vez Flamengo, sempre Vasco. Ótimo, o cara tá de Odin, ótimo. Roda Odin, Odin, Odin. Mercado Odin, mercado Odin, mercado Odin. Mercado de Odin. Ela te prendeu! Ó, o barulho, ó, o barulho da bomba. Vai, ele vai difusar. É, pô. Tá, porra. Tá no mercado, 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 não, não. Não me carrega aberto, pelo amor. Meu Deus, cara, vai deixar os caras virar e ganhar mesmo, só falta ganhar uma. O cara recarregou aberto. Olha os caras já comemorando, GG, né? Mas tu fez assim, ó. O cara, vamos dizer que o cara é a Razer, você fez assim, ó. E aqui é a parede, ó. Tipo isso. Tipo, ficou na frente dele assim, olhando pra cima. Quem? Pô. Eu? Tá cagando no pau, é? Tá vendo muito tu, hein? Tá bom, deixa ele. E eu nem sou dualista, tô com 19. Solta que pariu, viu, meu? Tá
Vai na frente, vai na frente. É o Jim, vai tomar ultizado agora. Mata o fade, Vitória dos atacantes. Mata o fade. Mata o fade, mata o fade. Partida encontrada. Da puta, já escolheu meu personagem. Aqui esse jogo. De olho em vocês. Acaba com eles enquanto eu distraio todos. Spike no chão, certo. Baixando toxina. Inimigo não recarrega. Inimigo no C. Meu Deus, cara, como eu sou um vesgo, cara. Tá em cima aí, ó. Em cima, não.
Meu Deus, eu acho. Será que vai dar tempo? Acho que não vai dar não, hein? Falei. Filha da puta. Caralho. 34 na race. Aí, ó. Vai pegar a spike aí, ó. Arbor. Arbor. Foi no B, não foi aqui não. Você tá puta. Onda quebrando. Caralho, não morre nunca. Ah! Se eu não usar aquela cabeça, eu não tenho visto clicar. Recarregando. Spike plantada. No chão. Mais tempo não. Todos tiramos sarro da eficiência alemã. Fofó, isso aí mesmo, enquanto usa as coisas que eu criei.
de fuga! Meu Deus, cara. Último jogador vivo. Spike plantada. Você não matará meus aliados. Veneno desligado. Sem combustível. Toxina subindo. Baixando toxinas. Aqui. Que isso, cara. Nossa, dá até vontade de abandonar a partida, cara. Chão, meio. Mano, uma. A gente ganhou agora. Eu matei só um. Você tem, que... você tem noção disso? Eu dei errado, velho. Sem querer. Uns 30 caras ali. Spike plantada. Liga as costas, é capaz de estar vindo atrás. Essas
Já que ele tá de snipe, essas porra. Faz costa, faz costa, faz costa. Tá perdida, Thaizinha. O bicho tá pegando no C lá. Caralho, tinha mais um costa. Distraindo aqui em casa. Olhe nos olhos deles enquanto morre. Alguém tem dinheiro sobrando? Alguém tem dinheiro sobrando? Tá aqui na Spike, porra. Não vai em cima não, porra. Relaxa, pessoal. É só questão de vida ou morte. Thank you.
plantaram, porra. Eles plantaram um B. Ali atrás do gelo ali, ó. Meu Deus, cara. Que partidinha zoada essa aqui. Sério. Feia, feia, feia. Olha o Redinho. Lógico que planta, filho. Quem tem que dividir é eles agora. Tava mirando no outro sem querer e olhando pro um. Fica intocadinho, tá ligado? Nossa. Colocando vigia. Instalando granada expansiva. Carrego. Vai, caralho, vai, eu confio. Mata, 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 moleque. Caralho. Corre daí agora. Essa batalha foi sensacional. Pô, foi sensacional essa daí. Quem acertar tá os primeiros tiros ganhava. O difícil era acertar, tu matou a charada agora. Ai, caralho.
Ele deu sorte que o cara teve que carregar também, tá? Ai, caralho. Aí, do outro lado é essa, direita 78. 78 da gente. Vai abrir aqui, gente. Gente. Campana da Spike. Tá dentro do bagulho aí, tá dentro da casinha aí, ó. Que ódio!